Oi, arianos, vamos lá para a leitura bônus de vocês. É para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter e meio do céu em Áries. Meu nome é Rafaela, para quem é novo aqui no canal. Vamos começando logo, lembrando que tudo que eu uso aqui está na descrição do vídeo, tá? É um vídeo bônus para Áries hoje, está sendo lançado um outro vídeo para vocês também, que é aquele semanal. Então, são dois vídeos de Áries para hoje. Quando acabar esse aqui, você vai lá correndo na primeira página do canal para ver o outro, tá? Carta do Rato. Nem sempre é pra você leitura, tem que estar ciente disso, tá? Não vai ressoar toda a leitura pra você, não, tá? Veja os outros signos do seu mapa, ascendente, lua, vênus, júpiter e meio do céu. Tem que fazer o mapa astral pra saber esses signos, tá? Eu sempre deixo na descrição do vídeo um link pra vocês fazerem o mapa astral. Daqui a pouco deve ter live, tá? Pra leituras pessoais por R$20 a R$24. Se quiser fazer uma leitura comigo pessoal, é só aparecer daqui a pouco. Ai, gente, quase que inverteu. Eu vou pegar de volta aqui. Fiquei em dúvida. Castor com unicórnio. Lobo. Abelha. Uau, carta do... Tá. Eu só não entendi essa carta do coelho aqui embaixo. Carta do coelho. Enfim. Vamos lá, Áries. Eu não sei se aqui você... Ó, me veio na cabeça aqui, antes que vocês comecem a pensar alguma coisa. Não é política. E tão pouco é um político aqui. Tá bom, Áries? Tão pouco. Não é pra essa pessoa que tá pensando. Volta e meia quando eu faço leitura diária. Porque aquela pessoa... Não é nenhum político aqui, não. Esquece, ainda mais esse político que você está pensando aí. Se você está pensando. Tá bom, Áries? Tem alguma coisa aqui que você está fazendo com um grupo que você está sendo intuído pela espiritualidade, muito forte com o trabalho, algum projeto, essa carta fala disso, mas também fala de família, que o universo está te é como se fosse parabenizando por esse trabalho que você está fazendo com um grupo aí. Tá? Que você vai receber tudo de volta. Essa carta é a carta do destino. O seu sacrifício está sendo reconhecido, falando que não vai passar batido nada, tá? Essa carta fala de um grupo e o lobo fala de altruísmo, tá? Fala de amizade, pode ser até com gente amiga perto de você. Isso de bom que você está fazendo com as pessoas, eu vou focar que é trabalho, tá? A maioria de vocês é trabalho, um projeto, mesmo que não seja remunerado. O universo está falando que tudo que você está fazendo, você vai receber de volta para você, como bênção, tá? Inclusive coisas de... até romance também, essa carta fala de amor. Eu só não entendi esse coelho aqui embaixo. Esse medo aqui. Tá, não sei se você está trabalhando, não sei se você é psicólogo, se você é palestrante, se comanda um grupo aqui. Se você é influencer, se você... Aqui é uma pessoa que tá ajudando de verdade as pessoas, tá? Não tá atrapalhando a vida dos outros, não. Tá? É engraçado, gente. Por exemplo, tem um canal aqui que eu já indiquei várias vezes, que é o Matando Matheus Agripto. É um canal, assim, de... É de humor, é um canal engraçado. Só que, assim, todo humor que eles fazem, espiadinha, aquela coisa assim, tem uma crítica social, sabe? Por debaixo dos panos, é uma coisa inteligente. E eu toda, às vezes, quando eu fico em casa, por exemplo, sexta-feira, às vezes eu moro sozinha, né? Às vezes eu fico em casa bebendo sozinha. Eu sempre boto pra ver um vídeo do Matando Matheus Agripto pra ficar rindo. Então, o que eles fazem pra mim é um dos canais que eu mais amo no YouTube inteiro, gente. Eu amo esse canal, cara. Pra mim é um trabalho muito espiritual que eles fazem, assim. A vida eu tô sozinha, assim, realmente não tem muita companhia. A maioria das vezes não tem muita companhia, não tem muitos amigos hoje em dia.
E eles alegam muito a minha sexta-feira, que eu às vezes fico em casa bebendo uma cerveja sozinha mesmo, comendo petisco e vendo os vídeos dele. E toda sexta-feira que eu passo em casa, a maioria das vezes, né? Eu tenho essa programação de pegar minha cerveja, ir lá pro meu terraço, que eu tenho um terraço, tem uma. No meu terraço eu moro em Niterói, dá até pra ver o Cristo Redentor. De longe, mas dá pra ver. Fico lá no meu terraço, bebendo lá minha cerveja, voltando os vídeos do Matando Matheus é Grito. Ficou até uma coisa assim, meio de. Virou até uma coisa. Toda semana eu faço isso, há muito tempo. E eu me divirto muito sozinha, sabe? Rindo com eles. Então aqui pode ser que você esteja fazendo um trabalho para um grupo, trazendo um bem-estar para um grupo. Não necessariamente, por exemplo, falando de espiritualidade, não necessariamente isso. Mas é uns vídeos que eles lançam no YouTube alegram minha sexta-feira, que muitas das vezes eu fico sozinha. Entendeu? Então aqui tem uma coisa aqui que o universo está te agradecendo, que você está ajudando um grupo aqui. Aí você vai botar na tua, no, nos comentários o que, que pode ser esse grupo na tua vida. Pode ser que você seja uma psicóloga, uma advogada, um advogado, um médico. Não sei se você abrir um canal para orientar as pessoas. Algum de vocês, por exemplo, até abrir um canal, por exemplo, eu acompanho muito canal. Tem um canal, eu acompanho, eu não vou falar nada de política aqui, mas eu tenho sim uma orientação política. Eu acompanho muito canal de política, mas eu acompanho canal de gente que fala sem ficar puxando o saco de político ou partido, eu tô neutra. Então, assim, algum de vocês veem, assim, por exemplo, a política de uma forma muito pé no chão, não fica puxando o saco, a maioria de vocês, tá? De político, não. Uma coisa é certa, uma coisa errada, é errada. Aí eu não quero saber nada de política aqui nos comentários. Gente, eu não quero saber nenhum candidato aqui, que já, algum presidente, ex-presidente, não quero saber de nada. Tá? Mas aqui, porque se for, por exemplo, eu criei um canal no YouTube de falar de política, mas é de uma forma muito racional. Muito, eu critico todos os lados, eu não quero saber, não, porque todo lado merece crítica. Tô dando exemplo. Aqui é um trabalho muito bonito. Entendeu? Mas a política, gente, eu gosto de política, é minoria, tá? É muito de vocês a coisa assim. Eu sou uma advogada que está ajudando alguma coisa aí das mulheres que sofreram um relacionamento abusivo. Homens também, mas a maioria das vezes é mulher. Por exemplo, a sobrevivente na Turquia, Dani Bodioni, que ajuda, né? Tráfico de pessoas, a coisa toda. Aqui tem umas fãs que você vai receber tudo em troca. Já cada fala de destino. Liberação de karma, o fim de um ciclo. Débitos estão pagos, escolha seu destino. Aqui tem uma coisa aqui de. O karma fala, gente, também de resultado de uma escolha. Então, isso aqui está muito claramente. Tem um karma finalizando, quer dizer o quê? Você fez uma escolha certa, você vai começar a colher agora as coisas boas. Por todo esse sacrifício aqui com essas pessoas que você está tendo ou teve. Onde vocês ajudaram pessoas próximas mesmo. Sem querer nada em troca, sabe? Comandante está. Ativação da liderança. Tempo para envolver. Confie na sua habilidade de guiar outras pessoas. Então, muitos de vocês, por exemplo, são até pessoas famosas, estão vendo meu vídeo, Matando Matheus a Grito. Quem sabe ver um dia, né? Ah, eu queria tanto conhecer eles, eu adoro eles, gente. O Guigo e o. Ah, esqueci o nome do outro. Matheus, né? O nome dele é o nome do canal. Matheus e o Guigo. Sabe? São pessoas influentes, estão vendo meu vídeo, de repente vão ver um dia, de repente estão denunciando golpe também. Abrindo a cabeça das pessoas, orientando sobre como é que aquela pessoa pode resolver aquela coisa judicial. Vou abrir um canal no YouTube, sou uma advogada, vou abrir um canal no YouTube, uma outra rede social, para orientar as pessoas para se tomarem, entrar com processo sobre tal situação, que às vezes a pessoa não tem conhecimento. Então o universo está adorando esse trabalho que você está fazendo. Eu estou dando vários exemplos aqui, você bota na sua realidade. Alguns de vocês estão dentro do teu trabalho, é o tipo de gente. Alguns de vocês são lideranças, vocês têm uma equipe dentro de uma empresa que você ajuda todo mundo, não é aquele chefe chato, não. Você está ajudando todo mundo, até gente nova no teu emprego, que estagiário que está entrando lá na empresa. Você incentiva a equipe, a cada um se ajudar. Eu já trabalhei equipe sim, todo mundo se ajudava. Era muito legal. Então aqui pode ser isso também, tá? Aqui tem uma coisa assim, de ajudar mesmo. Mesmo se você for uma liderança aqui dentro do teu trabalho, da tua empresa. É uma liderança que você
É muito justo, é muito justo. Aí passam vários cenários. Onde vocês estão trabalhando com espiritualidade mesmo. E são muito pé no chão, não ficam viajando aí. A justiça sai invertida, gente. Justiça invertida pode ficar negativo. Mas também fala de injustiça o eremita. Eremita aqui muito forte, você foi abandonado aqui. Se for para trabalhar com espiritualidade, aqui é uma pessoa que está trabalhando com a racionalidade. Não fica inventando coisa aí de fake news. Tem uma vez que vem uma pessoa comentar, mas essa leitura é para mim, porque eu tô falando para as pessoas o conhecimento sobre transição planetária. Eu já falei que eu não acredito nisso, transição planetária, eu não acredito. Mas pelo menos se você quer falar sobre isso, o que você pode acreditar? Eu não acredito que isso existe. Para mim não vai acontecer nada com a Terra, estou dando exemplo. Pelo menos não é uma coisa que atrapalha a vida das pessoas, né? Tá bom. Uma coisa assim que vai atrapalhar. Mas eu acho que quem tá trabalhando com espiritualidade aqui é de uma forma bem racional, tá? O Papa fala, é a carta do conselheiro. Onde vocês estão dando conselhos aqui? O mundo fala que... Fala de... Que o que você tá fazendo vai enfrentar... Vai transpor barreiras, não só do Brasil. O mundo todo. Aí a de Copa fala de amor. Você faz com muito amor. E quando eu falo de altruísmo, gente, porque não adianta eu chegar aqui, essa hipocrisia, porque eu já vi isso acontecer. Ah, aconteceu essa tragédia no Sul, eu vou ajudar lá a galera do Sul. Aí eu vou lá, eu pego minhas coisas, vou lá pro Sul ajudar, lindo, muito maneiro. Mas depois, quando chega em casa, é racista. É homofóbico, não adianta muita coisa não, gente. Não adianta nada. Ajudar muito de ser racista no outro, fazer comentário racista ou ser homofóbico. Ajudar ali e fazer uma outra coisa sem noção ali. Tá? Aqui pode ser até ser você ajudando pessoas perto de você, abrindo a cabeça das pessoas, da tua família. Justiça invertida. Três de copa é um grupo, gente. A carta da justiça fala invertida, fala de injustiça. Alguns de vocês estão alertando pessoas. A carta da internet aqui, gente. Mal comecei. Estão alertando pessoas em redes sociais, ajudando pessoas em redes sociais. Eu estou fazendo conteúdo em rede social que traz alegria para as pessoas, mas de uma forma honesta, genuína, que matando Matheus a grito, pode ser isso. Teve uma vez que eu estava vendo os vídeos deles, eu falei, cara, esse trabalho que esse menino faz, esses dois fazem, para mim é muito espiritual, que traz alegria para minhas sextas-feiras, solitárias, assim. Que eu gosto, tá, de ficar sozinha também, tá? Karma, gente, você vai receber tudo em troca. Tudo, amor, dinheiro em troca, karma. Esse vale a carta do karma. E a carta da karma é a carta da justiça, tá? É, justiça não, é a carta do julgamento aqui nesse baralho, tá? Julgamento também fala de ter discernimento. O diabo. Outra espada fala de crenças limitantes. Onde vocês estão abrindo a cabeça das pessoas aí? Imagem de ouro com o mago, um projetinho que você quer colocar à frente, ou já colocou para frente, materializou, né? Os pais são crianças ou pessoas inocentes. As de copas com oito de copas. Não entendi isso aqui não, o que isso quer dizer? Os amantes. Tô sentindo que você foi abandonado por pessoas que você gostava, com esse oito de copas aqui. Então, algum de vocês fizeram algum... Estão trabalhando, denunciando, fazendo denúncia, alguma coisa assim, alertando um grupo, mas você foi abandonado pelas pessoas. Algumas pessoas que você gostava por conta desse sacrifício aqui, por algum motivo, tá? Tá bom, gente? Ai, gente, o que é? Tá? O rei de espada fala de um corte, fala mais aqui que eu vou pro Papa. Tô assistindo um trabalho solitário aqui.
Rei de Copa é o rei da emoção, mas é uma carta que faz de uma pessoa controlando o seu lado emocional. Você não deixou de fazer o que você tinha que fazer, mesmo as pessoas te abandonando, tá? O que essas pessoas te abandonaram? Aí para cada um de vocês vai ser diferente, eu não sei o que vocês estão fazendo. Por exemplo, se você está fazendo uma denúncia, muita gente não quer andar com gente que faz denúncia porque não quer queimar o filme, por exemplo. Ai, se me verem andando com essa pessoa, ai, não quer me comprometer, não. É que você controlando suas emoções, porque eu acho que você ficou machucado se for o caso, tá? O Papa. O Papa fala de comprometimento também, proteção divina. Aí deixa nos comentários o que vocês estão fazendo. Alguns de vocês estão trabalhando com o meio ambiente. Alertaram sobre o meio ambiente. Muita gente não quis te ouvir, aí acontece a tragédia aí. Vamos torcer, vamos lutar para não acontecer novamente. E ninguém quis te ouvir, aí vai acontecer essa tragédia aí. Ah, então o universo fez isso com aquelas pessoas por causa de karma? Gente, não. Mas assim, a natureza ela sempre vai responder de um jeito se a gente não cuidar. O problema não é só do Rio Grande do Sul, é de todo mundo. É de todo mundo. Eles vão responder de alguma forma. Entendeu? Mas, é isso aí. Não adianta ficar botando a culpa agora no divino, que o divino é cruel. O divino, ele vai dar pra gente o que a gente tá plantando. Sete de copo faz de confusão, de ilusão. Muita gente duvidou de você. Muita gente duvidou de você aqui, sei lá o que que é. A torre fala de uma intervenção divina, mas também fala da casa caindo. Algum dia você tinha alguma verdade que você estava trazendo para um grupo que ninguém queria acreditar em você, agora todo mundo vai acreditar. Torre é uma intervenção divina, a casa vai cair aqui. Também fala de quebra de crenças limitantes, tá? Aí você bota na tua realidade o que que é. Seis de ouro com o mundo. Seis de ouro fala de ajuda, também fala de equilíbrio financeiro. O mundo fala de uma... Aqui tem uma finalização de um ciclo para começar outro, Áries. Não sei se essa coisa que você estava fazendo estava te trazendo alguma perda financeira. As coisas vão começar a melhorar, tá? O mundo é uma nova fase que está vindo aí. Depois do mundo vem o louco, né? O mundo está falando também que o que você faz vai sair das barreiras do Brasil, tá? Algum de vocês. Imperador. Imperador é uma pessoa que tem poder. Cavaleiro de Copas. O Diabo com dois de espada. Alguns de vocês fizeram isso com algum medo. Eu não sei o que é que está acontecendo aí. Gente, aqui são vários cenários. Algum de vocês só tinha uma coisa que estava alertando um grupo, ajudando um grupo, orientando um grupo. Algum de vocês fizeram denúncias aqui, e tem uma coisa aqui de medo, você deixou o medo de lado para fazer isso. A carta quer dizer isso. E ninguém... E a verdade vai aparecer, você estava certo. Não sei se muita gente não acreditou em você. Está um pouco parecida com a tua leitura, tá? Três de ouro é uma carta de um grupo. Tá bom? Ou então simplesmente trabalha se orientando pessoas. Por exemplo, Marcos Lacerda, naquele canal Nós da Questão. O trabalho dele é lindo. Aquele psicólogo que tem canal aqui no YouTube. Tá fazendo denúncia, ninguém, mas tá ajudando um grupo. Ele é muito sábio. O mundo. Pra finalizar o tarô. Oito de ouro é a carta do trabalho. Você vai receber tudo em troca, Áries. Tudo em troca, amor, conexões, as de ouro, um novo início com solidez, oito de ouro, carta do trabalho. Eu acho que até o universo vai colocar, até de uma forma assim, por eles, assim, mais pessoas para te ouvir, tá? Para te ouvir, para te seguir. O sol fala de sucesso, vem embaixo da casa do destino, gente. Isso aqui também fala de amor, tá? Amor, onde vocês vão ganhar conexões de romance bonitas, pessoas bonitas, por merecimento também. Só fala de sucesso, estrela. Fala de cura, de espiritualidade, proteção divina. Lindo. Pra finalizar o tarô. Cavaleiro de espada com carro. Cavaleiro de espada é um missionário do tarô. Estão falando, Áries, que era uma missão tua. Você abraçou com fé, carro faz de progresso. Você abraçou com fé. Ah, com fé. Aqui o universo está te agradecendo muito.
seis de espada, o que mais? Oito de espada com a estrela. Você abriu a cabeça de muita gente. Muita gente com a cabeça fechada aqui. Muita gente com a cabeça fechada. Tá? Essa carta fala de esperança também, estrela. A de espada, 4 de ouro com um par de espada. Eu tava pensando na internet agora, onde vocês foram na internet, essa é a verdade que você disse na internet. Rede social mesmo. 4 de ouro fala de uma pessoa que... Eu tô sentindo que você teve até... Algum de vocês foram mandado embora, não sei porquê. Tem essa capa de economia financeira. Tiveram perda financeira, enfim. O A de espada também fala de honra, tá bom? Essa de ouro fala de colheita. Gente, a justiça querendo sair. Calma, positivo. Tô falando. Vamos tirar aqui a espada da luz de Arcanjo Miguel. Então, se tudo que você... sacrifício aqui de ajudar essas pessoas, você vai receber tudo em troca. 3 vezes mais. Aqui teve sacrifício por muito de vocês, tá? Muito sacrifício, inclusive financeiro. Abrace seu propósito de vida, eu tô falando. Gente, eu vou ter que traduzir isso daqui, eu quero saber. Você e seus amados estão salvos. Deixa o medo e preocupação para os seus é sobre seus amados. Nós estamos olhando para todo mundo aqui. Até as pessoas estão perto de você aí também. Eu vou traduzir isso aqui. Uma mudança está chegando. Eu falei que tem uma mudança aqui. Eles estão prontos para guiar você através da sua transformação excitante. Esse é um tempo para oportunidades alegres. Então, muita gente aqui que te abandonou, muita gente vai voltar a te ver, vai querer... Aí eu não sei o que você fez aí. Tá, eu vou traduzir isso aqui para ficar bem certinho, tá bom? Então, tá aqui. Abrace seu propósito de vida. Estou guiando você em direção ao seu propósito de vida divino. Tá? O que quer que deixe seu coração alegre é o que você deveria fazer. Então, aqui, algum de vocês é para começar alguma coisa aí que tem a ver com um grupo, orientar um grupo, não sei o que você quer fazer aí. E aqui, para a maioria de vocês, uma coisa que você já está fazendo, era até uma missão que eu falei para você durante a leitura. Era uma missão que você abraçou com fé aqui, que você poderia ter largado. Tá bom? Deixa nos comentários o que vocês estão fazendo. Eu tô muito curiosa, gente. Eu quero fazer. Tá bom? Tá sendo lançado outro vídeo pra vocês hoje também. Eu acho que algum de vocês vai ter uma ligação com esse vídeo aqui também. Dá uma olhadinha no outro vídeo. E daqui a pouco tem live. De repente, se você quiser fazer uma leitura comigo, de repente pode sair isso aqui. Daqui a pouco, uma hora. Tá bom? Beijo.